Olá meus amigos e sejam bem-vindos a mais um vídeo e eu não me canso de olhar aqui para esta beldade, para esta verdadeira obra-prima que a LG conseguiu aqui fazer neste smartphone. Porque de facto eu arrisco-me a dizer que atualmente é o melhor intermediário premium da atualidade, pelo menos a nível de beleza para já, isso não tenham dúvidas nenhumas. Parabéns LG e também quero agradecer obviamente a toda a equipa LG porque eles, epá, foram fantásticos. Foram não, vocês são fantásticos, muito obrigado mesmo. Pessoal, eu quero falar agora aqui um pouco sobre este smartphone e tendo em conta o modelo que eles deram aqui, o nome Velvet. Para quem não sabe, Velvet em português, derivado do inglês, quer dizer veludo. Vocês sabem o que é veludo? Quando nós tocamos aqui o fofinho, pronto, é o que vocês têm aqui neste smartphone. Tanto a nível de construção, tanto a nível de pegada, tanto a nível de peso, ele é muito levezinho. Pá, vocês não têm noção. Ele acabou de sair, é o grande lançamento da atualidade aqui em Portugal por parte da LG. Vocês já poderão ter acesso. Eu vou deixar também o link com todas as informações na descrição. Mas vamos começar por apresentar aqui esta beleza, porque está um espetáculo. Vamos lá isso. E olhem para isto, gente, apreciem-me bem esta obra de arte, esta obra-prima, toda uma construção na parte traseira em vidro espelhado, ok? Pois temos em toda a sua envolvência uma construção metálica, tanto na parte superior como inferior, como nas laterais, e ele é mesmo muito, muito levezinho e muito fino. Ele tem aqui toda uma curvatura no seu display, já vamos falar também sobre ele, mas agora que falei a nível de peso, vamos ver quanto é que ele pesa, para vocês verem que realmente ele é mesmo muito leve. Reparem aqui, temos cerca de 178 gramas. Difícil ver isto atualmente em smartphones. Muito leve mesmo. Temos um áudio, temos um som 3D com toda a tecnologia da LG que vocês já irão perceber ao longo deste vídeo. Entrada para cabo USB Type-C para carregamento e transferência de dados. Temos aqui entrada jack 3.5 para fones de ouvido. Na parte superior temos o microfone redutor de ruído e a bandeja de cartões. Botões volume mais e menos na parte lateral esquerda. Aqui um botão de acesso rápido para o assistente e depois temos aqui o botão de power que vou aproveitar e já vou ligar o smartphone. Temos uma tripla câmara traseira, ou seja, temos três aqui com este efeito lindíssimo. Parabéns LG, conseguiu fazer aqui uma simplicidade sem aqueles módulos agora atuais das marcas, não é? Muito volumosos, enfim, está muito simples, muito bonitos. Eu vou-lhe chamar aqui como se fosse aqui o efeito de chuva, ok? Parece como se fosse chuva a cair, aquelas gotas a cair, muito lindas mesmo. Então, a principal é de 48 megapixels, temos uma segunda área que é uma ultra wide de 8 megapixels com um ângulo de 120 graus e depois temos uma terceira câmara de profundidade de 5 megapixels e no finalzinho aqui mais pequeno temos o seu flash. Viramos para a parte frontal onde poderemos encontrar a sua câmara de 16 megapixels, câmara essa que vem aqui implementada em formato de gota d'água, ok? A LG aqui não decidiu colocar tendências habituais das marcas, como por exemplo câmaras pop-up, câmaras em formato de buraco, enfim, decidiu implementar e manter aqui esse sistema que na minha opinião acaba por ficar aqui até bem bonito. Depois temos aqui um display, meus amigos, esse já vamos falar de seguida. Vamos lá. E depois, quando nós nos deparamos aqui com esta tela, com este ecrã de 6.8 polegadas OLED Full Vision, com uma tecnologia cinematográfica por parte da LG, eu posso garantir-vos que vocês durante um longo par de anos não irão querer outra coisa. Não irão trocar de smartphone, porque de facto ele é incrível. Mas antes de irmos ao display, já vos vou mostrar tudo isso. Vamos também agora aqui ver a bandeja dos cartões, que eu já me esquecia de vos mostrar, ok? Nós temos aqui possibilidade, então, de colocarmos dois chips da operadora, dois cartões, ou então colocarmos um chip, um cartão, juntamente com um micro SD. E vocês reparem-me agora aqui nesta tela, nesse display. Com um toque suave, pessoal, muito suave mesmo. Pá, incrível a sensação do toque, não é? O prazer que nos dá mexer neste smartphone é de facto incrível. O brilho que temos aqui também no ecrã, e reparem que temos aqui um excelente aproveitamento em toda a sua envolvência. Depois, há outra vantagem, vocês aqui não irão sentir dificuldades de visualização. Eu vou fazer melhor ainda, vou aqui mostrar-vos um pequeno comparativo. Aqui do meu lado esquerdo eu tenho um dos últimos smartphones que eu trouxe ao canal, ok? Com um ecrã IPS e uma taxa de atualização de 120 Hz. E aqui tenho o LG com uma taxa de atualização normalíssima de 60 Hz. Quero que vocês deixem aí nos comentários qual é que acham, eu acho que não há dúvida qualquer nenhuma, que é o melhor smartphone a nível de visibilidade. Reparem aqui, o wallpaper também não é o mesmo, mas para vocês terem uma ideia, ok? Estou no interior, agora vamos lá para fora. Estou cá fora, meus amigos, ambos os smartphones estão com o brilho no máximo, ok? Estou completamente também virado para o sol estava a ter neles, e vocês digam-me da vossa preferência qual é que preferem, se preferem o do lado esquerdo ou se preferem o do lado direito. Acho que não há dúvidas qual é que nós conseguimos ter melhor visualização. Sem dúvida aqui, o LG Velvet.
Meus amigos, isto foi apenas um exemplo lá fora, ok? Como vocês puderam reparar, a nível de dificuldade de visualização aqui o LG consegue-se ver muito bem, mesmo com o sol a dar no smartphone. E o que é que eu quero chegar com isto? É que eu prefiro mil vezes um display OLED, tendo uma taxa de atualização mínima e normalíssima de 60 Hz, do que propriamente ter um smartphone com uma tela IPS, com uma taxa de atualização que seja o dobro de 120 Hz. Vocês conseguem notar aqui a curvatura do ecrã, o ecrã aqui curvado? Olhem que lindo, com este efeito 3D, muito lindo mesmo. Olha aqui, lindíssimo. E temos aqui mais outra série de funcionalidades a nível de ecrã fantásticas, como por exemplo, definições, ecrã, cor do ecrã, eu coloquei como vívido, ok? Vocês podem colocar, por exemplo, como cor natural, cor cinema, ou então poderão personalizar à vossa maneira. Temos depois ainda disponível e muito útil aqui o AOD, ou seja, o Always On Display, não é isto? É isto aqui, eu vou manter ativo e isto sem dúvida que será muito, muito útil, pelo menos para mim é bastante útil. Aqui está, Always On Display, ativo, impecável. Estou a gostar muito, estou a gostar bastante, aliás, deste LG Velvet, mas há aqui uma coisa que eu não gosto, e é apenas uma opinião minha. Tem a ver com as marcas, ok, das nossas impressões digitais, porque ele é tão espelhado na parte traseira, mas enfim, isso resolve-se com uma capinha, vocês, aliás, aconselho vocês a colocarem uma capinha nesse smartphone, porque ele é tão lindo, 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 que merece, sem dúvida, uma capa que o proteja. Vamos agora fazer aqui o teste a um dos seus sensores, mais precisamente à impressão digital que fica então localizada aqui na tela, no ecrã, ok? Vamos fazê-lo agora, desbloqueou sem qualquer falha, vamos bloquear novamente, mais uma vez, impecável, olha aqui, muito bom, muito rápido mesmo, ok? Não é dos mais rápidos, mas desbloqueia sem qualquer falha, olhem aqui, muito precisa, ok? Não precisamos estar aqui à procura, reparem, tela apagada, desbloqueou sem falhas. LG implementou aqui neste LG Velvet um sistema de som 3D, ok? Com um som com um áudio inteligente, onde vocês irão conseguir captar aqui todos os áudios em termos mais realistas, a bem dizer. Vocês poderão estar, por exemplo, a ver um filme, ok? Irão ter acesso, por exemplo, àqueles sons de efeitos especiais com uma maior realidade, como se estivessem a ver, por exemplo, numa TV. Vamos agora ouvir o áudio estéreo deste smartphone. Brutal, gente, brutal. Já sabem, o som é, ela é dual speaker, tem duas colunas, uma aqui em cima e uma aqui em baixo, o som sai-nos aqui de cima e aqui de baixo. Brutal, brutal. Já está no máximo, ok? Show, muito show. Não se ouve ruídos, perfeito, áudio perfeito. Muito alto mesmo. Vamos bloquear o ecrã. Já está. O som continua a dar. Vamos agora a uma das partes que me suscita também bastante curiosidade e obviamente que vamos falar das suas câmaras. Eu vou aqui falar de um ponto crucial e uma tecnologia impecável que a LG implementou aqui, que tem a ver aqui com o áudio ASMR. E o que é isto? Vocês irão captar os áudios mais imprevisíveis, sei lá, imperceptíveis. É melhor eu dar o exemplo para vocês perceberem. Este modo mesmo aqui. Estou a falar baixinho, não é porque coloquei os bebés, as crianças a dormir. É só para que vocês percebam que este modo é capaz de fazer isto que vocês estão a ouvir. Estou a falar baixo, ele é capaz de captar a minha voz a falar baixo, tanto aqui ao perto como aqui ao longe. Como por exemplo, ouço. Agora desativei o modo ASMR para que vocês também percebam que realmente faz toda a diferença. Eu vou voltar a falar baixo. Reparem, ouçam parte do vídeo anterior. Ouçam esta parte agora a falar baixo. Fenomenal. Muito bom. Aqui está, estão a ver? Vocês podem criar vídeos relaxantes captando sons mais suaves. Experimentem gravar vídeos a sussurrar, comer, etc. para ver o que a ASMR é capaz. Agora imaginem isto, por exemplo, para os amantes da natureza, e não só, imaginem o que este smartphone será capaz de fazer. Muito bom. Modo fotografia, definições, vamos aqui à sua resolução, está na mais alta resolução, 48 megapixels, estão a ver. Depois temos ainda aqui disponível, por exemplo, o modo retrato, temos disponível câmera manual, ou seja, o modo manual também. Aqui em mais temos disponível a vista noturna para captarmos fotos noturnas, panorama, câmera lenta, YouTube Live, uma novidade. Vamos aqui clicar, por exemplo. Olhem aqui, ele acede logo diretamente ao YouTube e se vocês quiserem fazer um direto
Aqui está, tem logo disponível. E depois temos aqui o modo vídeo, vamos só aqui às definições de resolução. Aqui está, neste caso está em Full HD. Conseguimos colocar aqui Ultra HD, ok? 4K. Se quiserem, podemos ainda ativar aqui a visão completa do ecrã. Reparem, vamos ver, fica aqui a nível de gravação de vídeo a visão completa. Estão a ver? Tudo completo para a gravação, como se fosse modo cinema. Temos aqui o estabilizador de vídeo e aqui está a tal identificação da ASMR que eu vos mostrei no início para captação de áudio. Vocês ativam aqui ou desativam. Foto captada, câmara frontal, então 16 megapixels, modo retrato, reparem aqui nos recortes, ok? Ali do meu chapéu, por exemplo. Reparem, excelentes de cores, excelente modo de desfocagem, pessoal. Câmara frontal fantástica, muito bom, muitos bons detalhes, excelentes cores, cores vívidas, cores naturais. Vamos agora ver aqui a câmara então traseira, 48 megapixels. Olhem também aqui todo o recorte, o balanço de brancos também está muito bom, muito nítido. Vamos aqui fazer um zoom, olhem aqui os pormenores, ali o livro aqui do Harry Potter, por exemplo. Pessoal, muito bom, excelentes câmaras, sem dúvida. Vejam agora estas fotos também. Pessoal, muito bom, tanto a nível de câmara frontal como de câmara traseira. A nível de vídeo, está muito bom, brutal. Isto é tecnologia e capacidade LG, sem dúvida alguma. Fotos incríveis, vídeos fantásticos, excelentes câmaras. Enfim, o que é que sabe dizer mais? Deixem-me vocês aí nos comentários. Pessoal, enfim, temos aqui uma série de especificações muito boas neste LG. Gostei bastante. Não estou a dizer só porque é porque é mesmo uma realidade. Temos então aqui uma bateria de 4000 e 300 mAh com possibilidade de carregamento rápido, ok? E depois temos ainda a possibilidade de carregar através do wireless charging. Temos uma resistência militar e uma certificação IP68. Ou seja, ele é resistente à água também. Para quem liga mais a jogos e tal, temos aqui com um processador, o Qualcomm Snapdragon 845. Agora muitos podem dizer, Ricardo, não temos aqui o mais top, o 865. Gente, se tivéssemos aqui o 865, o preço iria subir substancialmente, ok? Este com certeza irá dar conta do recado. Esqueçam, vocês não irão ter qualquer dificuldade, seja a jogar, seja a navegar na internet. Enfim, tem aqui um processador da Qualcomm que é sem dúvida um excelente processador também. Fica aqui o essencial daquilo que é, na minha opinião, e vou repetir, o melhor intermediário premium da atualidade. Se eu aconselho este smartphone, gente, baseado nestas primeiras impressões, aconselho de olhos fechados e espero que a LG continue nesta linha a fazer esta simplicidade de smartphones, que eu espero trazer aqui mais vezes. Muito obrigado a todos que assistiram a mais um vídeo. Já sabem, o meu nome é Ricardo, este é o canal Ricardo Techs e vemos-nos sempre no próximo vídeo. Vá, fui, tchau, tchau!